Ô Lucas, pelo que você falou, o Alisson vai fazer a abertura aí pela. Isto. Isso. Beleza, O Alisson vai Alisson, pode começar. começar, hein? Perfeitamente. Boa noite, pessoal. Mais uma vez, é um prazer estar com todos vocês aqui, né, nessa noite, aprendendo, né, com vocês aqui um pouco mais sobre produção de volumoso, né, que é o assunto em voga hoje. Agradecer primeiramente o Lucas, que intermediou, juntamente ao professor Guilherme e a equipe do time todo da Agroceres. Eu gostaria de agradecer imensamente em nome do Sistema FAENG, né, que é a Casa do Produtor Rural, em Minas Gerais, e os colaboradores, né, os consultores de campo, Bald Shakes, tanto tempo, né, há 13 anos em Minas, fazendo a diferença, principalmente o médio e pequeno produtor, né, fazendo a gestão, auxiliando o planejamento. Nós falamos um pouco aqui anteriormente nos bastidores, em questão de gestão mesmo, de replanejar, reinventar, na questão. Muito se fala no novo normal, né? Como é que vai ser para o produtor, né? Também não vai continuar como era antes para na sua atividade, o mercado, a questão sanitária vai apertar, a régua vai subir mais. Então, são questões, né, transversais, né? E nada mais importante que uma das composição de custo de produção, que é a alimentação, né, do gado leiteiro. Então, muito obrigado, Lucas, né, Guilherme, Rodrigo, que estão aí, né? Já foi falado na questão de network, a questão de criar grupos. Fiquem à vontade para colocar no chat e a gente interagir mais e aproximar, né, essa interdependência entre vocês, né, promotores de desenvolvimento, conhecimento, tecnologia, com a gente que faz essa ponte junto aos produtores, né? Muito obrigado novamente, em nome do presidente Roberto Simões, a equipe, o time Agroceres, né? O Lucas vai fazer a moderação desta noite, né? O Walter, que é o consultor técnico, coordenador do estado, ele está em trânsito, em voo, né? Vindo de teve o voo alterado para esta noite. Então, o Lucas está aí, ele está em boas mãos, né? Tá representando muito bem o time Bald Shay, que é egresso do Bald Shay. Conhece muito bem aí grande parte do estado, a demanda dos produtores. Então é isso, né? Não vou delongar muito. Um bom treinamento Eu para estou todos, participando de né? E duas reuniões ao conta com a mesmo tempo. gente. Ficando E doido fazer já. só uma solicitação, né? O pessoal colocar aí no mudo aí o áudio, para não ter interferência. Tá ok? Muito obrigado, Guilherme, Lucas e Rodrigo. Bom treinamento para nós aí. Obrigado, Wallace. Só pedir à turma aí para manter o microfone desligado, né, para não atrapalhar as apresentações aí. Então, igual o Wallace falou, eu agradeço a oportunidade pessoal do projeto também de estar fazendo essa parceria com a equipe Semente Agroceres, a equipe Bayer, né? Eu já tive do lado daí, né, como técnico do Balde Cheio, depois fui supervisor do Balde Cheio. E o projeto a gente vê que ele vem crescendo a cada dia e pegando, e os produtores crescendo também. Então, com essa demanda de crescimento, tanto de tecnologia, de produtores, a gente vê que vem tendo muita coisa nova no mercado. Antes, 100% dos produtores eram focados no mercado no manejo de pastagem, com cana. Hoje, devido à mão de obra, tecnologia, produtividade de rebanho, a gente vê que isso vem mudando bastante. E eu, quando eu estava no time Balde Cheio, eu tinha grande dificuldade, principalmente nessa área de milho. E até brinquei várias vezes que quando o Walter falou que era para eu vir para Patos de Minas, eu fiquei meio com o pé atrás, porque a primeira coisa que eu fiz foi ir no Google e olhar como é que era e vi aquele tanto de pivô. Disse, puta que pariu, nunca mexi com esse negócio, como que vou fazer agora, né? E o Walter disse, não, pode ir, Lucas, tranquilo, você vai conseguir, você vai romper. E você vai aprender junto com os produtores, vai crescer junto com os técnicos, e graças a Deus foi isso que aconteceu. E eu vim dentro dos técnicos que estavam dentro da minha supervisão, a gente viu que estava crescendo muito esse mercado de silagem, mas a gente não tinha uma base muito boa. E quando eu vim agora para a Semente Agroceres, eu vi que o quê? Que tinha essa oportunidade de estar mais firme esse trabalho, de poder levar a informação para os técnicos. Isso que vai fortalecer uma parceria muito boa, vai ser tão bom para vocês do Balde Cheio, como para a gente da Semente Agroceres aqui hoje. Aí eu quero que vocês aproveitem o máximo possível,
Esse primeiro módulo vai ser em relação à análise de solo, focado em alta produtividade. Toda vez que eu posto alguma coisa no Instagram, outra acaba me perguntando. Então, agora vai ser uma hora de vocês aprenderem, de vocês tirarem o máximo de dúvida possível, que vocês vão estar com pessoas altamente capacitadas para estar tirando essas dúvidas. Aí eu vou passar a bola agora para o Rodrigo, porque o Rodrigo é o representante técnico com foco todo no mercado de silagem. Então, o Rodrigo vai se apresentar e passar um pouquinho o que é o nosso projeto que chama Super Silagem para vocês e passar a bola para o Book aí, tá bom? Beleza, Lucão. Obrigado aí pelas palavras, aí, pela apresentação. Pessoal, primeiramente, eu gostaria de dar boa noite, agradecer a todos vocês por disponibilizarem, né, um tempo para estar aqui junto conosco, para compartilhar ideias, experiências, né? A gente aprendeu um pouco hoje com o professor Book, que é doutor no assunto aí de solos, nutrição de plantas. Tenho certeza que vocês vão conseguir aproveitar bastante, né? Então, como o Lucas já me apresentou, eu sou o Rodrigo Mendonça, sou RTV das Sementes Agroceres, no distrito de Sete Lagoas. O meu mercado aqui é praticamente 90% é silagem, então meu foco é quase que total é no mercado de silagem. E eu trabalho com alguns agricultores, com muitos agricultores, né? Então a gente tem um sentimento muito próximo disso aqui que está acontecendo hoje, que é meio que pé de família, né? Olha quantas pessoas que, né, estão reunidas hoje por um mesmo propósito, que é de absorver conhecimento para poder compartilhar, né, com o agricultor lá na ponta, para que ele abaixe o seu custo, para que ele produza mais, né? Então, primeiro, também quero parabenizar vocês por estar aqui no dia de hoje. E o projeto Super Silagem, pessoal, que o Lucas comentou, é um projeto que a gente iniciou no ano passado com o objetivo de capacitar os nossos agricultores, levar mais conhecimento, né, de forma com que esses agricultores consigam elevar seus patamares de produtividade e diminuir seus custos de produção, né? Então, em breve, a gente vai poder compartilhar com vocês também os resultados que a gente está finalizando o Super Silagem, com base em manejo, com base em posicionamento de híbridos, tá? Com base em análise bromatológica, em bromatologia, né? Antes o agricultor só falava em massa, hoje eu estou falando em qualidade. Acho que vocês, melhor do que a gente, sabem muito sobre isso, né? Então, agradecer a todos aí pela presença, agradecer pela presença do André Borges, que é o nosso gerente, que está aqui conosco também. Se ele quiser dar uma palavrinha aí, André, fazer boas-vindas para o pessoal. Por mais, muito obrigado e aproveitem, né, esse primeiro dia de três que nós vamos passar juntos. E eu vou dar os contatos todos aí no chat, tá bom? Obrigado, pessoal. Pessoal, para o Book começar, meu nome é André Borges, eu sou gerente regional da marca Sementes Agroceres e o meu único recado para todos, a gente está muito feliz de estar aqui hoje com vocês, é dizer que é um papel, uma responsabilidade muito grande de nós que somos uma indústria de tecnologia, de sementes, de biotecnologia, serviços agrícolas e digitais, é papel nosso aproximar de instituições como a que vocês representam para poder ajudar os agricultores. Então, a gente se sente muito feliz quando a gente sabe que estamos investindo em tempo, em pessoas que realmente estão fazendo a diferença na vida do agricultor rural, do produtor rural, né, ou do produtor de leite, tão importante para a agricultura de Minas Gerais, para a pecuária de Minas Gerais. Então, a gente está muito feliz de estar aqui hoje dividindo e trocando experiência com vocês. Vamos aproveitar essa noite aí e os outros treinamentos que virão. Obrigado e passo a palavra para o professor Book. Obrigado, pessoal. É um prazer aqui estar com vocês, né? Estar podendo... E quero valorizar um pouco essa hora, esse momento que vocês pararam para estar nos ouvindo, para estar trocando informações, tá? Isso aqui é uma troca de informações, gostaria que fosse dessa forma. Nós vamos falar um pouquinho aqui do começo da história da escolha do híbrido, né? Eu vi, a gente estava discutindo aqui no começo, antes de começar, que os fatores, o custo do milho hoje está mais alto, o valor do milho está muito mais agregado,
a régua tem que subir, vamos ter que ser mais profissional, cada vez mais profissional, né, nesse segmento. E é um segmento extremamente técnico, assim como um pouco do tema que nós vamos tocar. Eu quero dizer para vocês o seguinte, não vamos fazer um treinamento com pressa. Nós temos a grata felicidade de estar dividido em três módulos, né, em três sessões. Nós vamos tocar a sessão que vem, nós vamos falar tratamento de semente. Se ficar alguma coisa para trás, a gente retoma do que ficou. Mas vamos tentar trocar informação, vou trazer informação da forma mais prática possível, né? Mas vamos parar e olhar com qualidade esse momento que a gente parou para investir, que é um baita investimento em capacitação técnica. Então, hoje eu fico sediado em Uberlândia, eu sou do time de tecnologia e desenvolvimento, né? Estou aqui agora representando as Sementes AgroSeries e dizer o seguinte, o porquê da AgroSeries está levantando essa bandeira, né, da silagem hoje dentro da Bayer. A AgroSeries lançou o primeiro híbrido, né, o híbrido superpertuoso para a segunda safra de milho no Brasil, é líder do segmento de alta tecnologia do mercado brasileiro de silagem. É a marca mais lembrada no mercado como um todo, quando se fala no mercado de milho. E hoje, pessoal, nós temos a grata felicidade, dado a importância do negócio, do business silagem, que antigamente não se olhava, confesso para vocês que não se olhava o material, a questão de silagem para fazer avanço de material, melhoramento genético, né? Então, hoje em dia, dentro do programa de melhoramento genético, já é um dos atributos muito bem avaliados, que são considerados para avançar ou não um híbrido para o mercado, tá? Então, nós temos foco no melhoramento hoje para a silagem também. Bom, meu nome é Guilherme Buque, como eu disse, fico sediado em Uberlândia. Eu costumo dizer que eu sou curioso nessa questão de fertilidade e nutrição, né? Do qual nós vamos poder discutir um pouquinho aqui, sempre atrelado a alguma coisa, né? No caso aqui, o posicionamento mais correto do híbrido. Assim como vaca de leite, milho também responde muito ao ambiente produtivo. Então, vamos falar um pouquinho, vamos puxar um pouquinho o histórico de leite Brasil, os fatores que afetam a performance dos híbridos, tanto para silagem quanto para grãos, que é importante, fatores que afetam diretamente a produção de silagem, tudo isso num contexto de fertilidade do solo. Porque nós estamos começando do primeiro degrau, tá? O primeiro passo, que é a gente ter uma alimentação, né? Gerar uma boia, vamos dizer assim, entre aspas, de qualidade. Dentro de fertilidade, vou discutir um pouquinho a análise do solo, não tem como eu não passar por esse item. Eu vou trazer uma situação real, tá? Para a gente poder exercitar um pouquinho e finalizar com a adubação, né? Baseado nessa situação real. Muito bem. Então, alguém quer falar alguma coisa? Eu vou pegar. Vamos lá. Bom, o que acontece com o leite também acontece com o milho. Por que que eu estou dizendo isso aí? Nós temos aqui um gráfico, né, de 2011 a 2016, não está mais tão atualizado, mas serve de base de referência para nós, que está aumentando o volume de leite, né, em bilhões de reais, reduzindo o número de vacas ordenhadas e mantendo a litragem constante, tá ok? O que me remete a isso aqui? Isso aqui me remete a uma evolução genética. É óbvio, isso aqui eu tô aumentando minha eficácia. Então, estou me tornando mais eficaz, né? O Brasil está se tornando mais eficaz nesse negócio. E como foi trago no começo, né? Nós vamos ter que continuar dessa forma, senão o setor não vai se sustentar. Vamos lá, então, do mesmo forma que... Oi. Eu não sei se você já está falando em relação à sua tela, mas não está aparecendo para a turma, não. Não está aparecendo? Ainda não. Eu até mexi aqui, eu achei que fosse só eu, mas está geral, então. Então, espera lá. Um segundo aí, vamos fazer... Se não está aparecendo, vamos fazer aparecer. Já... Aí, agora foi. Agora tá? Agora tá, Buque. Então tá aí, galera. Bacana. Coloca no modo apresentação aí.
para focar sua tela. Aí, bom, perfeito. Agora ficou bom. Bora. Joia. Então tá, bom. Eu não vou voltar à tela inicial, acho que agora começa a parte mais importante. Oi? Tá, vamos lá. Então é o seguinte, esses dados ficam muito claros que a questão da genética é um fator preponderante, tá? Fundamental no negócio. Eu estou aumentando a litragem de leite, né, em reais aqui, mantendo a litragem de leite constante, aumentando em reais e melhorando e diminuindo o número de rebanhos, ou seja, eu estou sendo mais eficaz. A genética é o maior responsável, um dos maiores responsáveis por isso. Agora vamos entrar na questão do milho, onde eu forneço toda a parte nutricional para que a gente tenha a possibilidade de incrementar ainda mais a genética. Né? Então, os fatores que afetam a performance dos híbridos, quando a gente vai posicionar o híbrido, a gente não pode mais posicionar um híbrido escolhendo, né, jogando para cima e vendo para que lado que a gente vai apenas pelo vento. Isso a gente não consegue mais fazer, né? Poderia até ser feito antes, e por isso que eu trouxe para vocês, nós estamos hoje investindo na seleção dos híbridos pensando em silagem. Mas vamos lá. Bom, os fatores dentro do melhoramento, então, nós temos essa questão. Nós temos a questão do fenótipo, tá? que é resultado da genética que a gente empenha no sistema, mais um ambiente produtivo, mais a interação genética versus o ambiente. Então, o que nós estamos fazendo aqui, uma boa parte, é melhorar o ambiente escolhendo a melhor genética. Dos fatores relacionados ao ambiente, nós podemos, o que, que vai influenciar na produção final? Época de plantio influencia, altitude influencia, fertilidade do solo, um pouco que nós vamos discutir aqui, influencia e muito. Tecnologia de produção, ligado, por exemplo, se é plantio direto, é plantio convencional, o espaçamento entre linhas, máquinas e implementos, controle de pragas aéreas e de solo, mato competição, altura de corte. Então, são esses fatores, vários fatores que influenciam. E os fatores relacionados ao híbrido, quando a gente fala de seleção de híbrido para silagem, está ligado a doença, fator doença foliar, doença de colmo, população de plantas por área. Eu não consigo trabalhar com uma única população e dois híbridos distintos. Então, eu tenho uma população mais ajustada, pensando que eu tenho um melhoramento genético focado em determinado ambiente. Vamos lá. Bom, eu costumo dizer, pessoal, quando a gente faz a apresentação, eu costumo dizer que, às vezes, numa apresentação, eu sempre escolho um ou dois slides que, se eu tivesse que fazer a apresentação toda baseada nesse um ou dois slides, eu faria. E um deles é esse aqui. Quando a gente fala de milho, eu estou falando de uma planta que é extremamente capaz, né, extremamente competente em assimilar carboidrato. Só que ela é competente e depende da gente. É por isso que nós estamos aqui reunidos numa quarta-feira à noite falando dessa parte tecnológica. Uma planta de milho, ela tem durante o dia, ela ganha durante o dia. Eu tenho que ganhar o jogo aqui, durante o dia. É onde eu ganho o jogo. Então, eu tenho aqui, olha, no primeiro dia, fotossíntese. Então, durante a fotossíntese, ela acumula carboidrato. Durante a noite, ela não mais acumula carboidrato. Ela vai respirar. E na respiração, ela perde. Ela perde uma parte do carboidrato que ela acumulou durante o dia. No dia seguinte, é onde nós vamos voltar a tentar ganhar o jogo. Vamos lá, vamos acumular mais carboidrato. Aqui cresce, né? Está numa crescente. Então, tem um acúmulo de carboidrato e na noite, mais uma vez, respiração. E ela vai consumir parte do carboidrato aproveitado durante o dia. E assim sucessivamente, tá? Até a produção. Aqui em noite fria, estou indicando aqui noite fria. Porque o que quer dizer a noite fria? A noite fria, posso fazer uma analogia? Quando a pessoa quer perder um pouco de peso, o que ela faz? Ela vai lá e corre para suar. Aí eu quero perder mais ainda, vai lá e corre com uma blusa de manga longa, né? Para estimular ainda mais a sudorese. Teoricamente, para perder mais. Eu já vi gente correr com blusa de plástico
para suar ainda mais, não sei se isso faz bem ou não, mas para suar ainda mais e perder mais. O que acontece, pessoal, numa circunstância de uma noite, por exemplo, mais quente, é exatamente isso. A planta sua mais, entre aspas. Tá? Então, eu tenho aqui o acúmulo de carboidrato durante o dia. Numa noite quente, a respiração da planta, vamos dizer assim, vamos fazer uma analogia, é uma respiração mais ofegante. Então, ela vai consumir mais carboidrato. Aí, ela começa no dia seguinte com um saldo negativo em relação numa noite mais amena e continua. Bom, muito bem, mas uma boa parte do público que nós estamos tratando aqui tem noites frias, né? E por que eu trago esse exemplo aqui? Porque às vezes eu não vou perder para a noite quente, mas aqui no meio eu perco por uma má fertilização de solo, eu perco por um ataque de lagartas, eu perco por uma doença que eu não cuidei, eu perco por um volume radicular inferior. Então, quando a gente vai falar, nós vamos falar de fertilidade, eu automaticamente remeto fertilidade à capacidade da planta em absorver nutrientes. Então, eu tenho que ter, assim como a vaca, ela tem que ficar de cabeça baixa comendo, a planta de milho, ela tem que ficar com a raiz aberta comendo. Eu tenho que ter volume radicular. Quanto mais de cabeça para baixo a vaca fica comendo, mais leite ela vai dar. A planta de milho, com quanto mais sistema radicular aberto e preservado ela fica, mais ela vai beber. Porque é diferente da vaca e de nós, a planta não come nutriente, a planta bebe nutriente. Tá? Então, precisa de água. Então, todo o fator que eu posso fazer aqui durante o dia para evitar essa diferença, eu preciso fazer, tá? E a fertilidade é um deles e nós já falamos alguns outros que nós vamos tocar também nesse assunto adiante. Joia, então eu tenho que fazer com que a planta, com que essa planta, ela possa absorver o máximo dessa luminosidade. Então, quando a gente fala de espaçamento de plantas, a gente fala o seguinte, olha, vocês vão ver muito o Rodrigo, a Camila, o Lucas falando para vocês de diferença de plantas por região, por ambiente. Por que que eles vão falar isso para vocês? Porque eles vão orientar vocês pelo portfólio de híbridos que eles têm, dizendo o seguinte, na condição, na época que vocês vão plantar, com essa quantidade de adubo, com o manejo que vocês vão fazer, eu preciso ter um espaçamento, um arranjo de plantas, de tantas mil plantas por hectare, por exemplo, 70 mil plantas, 75 mil plantas do material A, B ou C, para que ele tenha o máximo aproveitamento dessa luminosidade toda que está incidindo na planta. Porque o resultado final é acúmulo de fotossíntese. Graças à fotossíntese, né? Coloco uma figura aqui, essa é a equação da vida. Se nós estamos aqui no planeta Terra hoje, é por causa exatamente dessa equação. Não fosse essa equação, não fosse essa reação química, não haveria vida no planeta Terra. Vamos mutar o microfone aí, pessoal, por favor. Tá. Então, graças a essa equação, e é tudo isso que nós vamos falar. Poxa vida, eu tenho que fazer o melhor aproveitamento dessa luminosidade. Como? Colocando mais plantas, ou menos planta. Acertando a fertilidade. Colocando uma planta que tem um potencial, sistema radicular mais efetivo para conseguir absorver mais nutrientes. E um arranjo de plantas mais interessante para que possa absorver o máximo de luminosidade possível. Tá? Então, é um pouco disso que nós vamos chegar. Quando a gente fala em melhoramento, a gente fala em todos os fatores que estão ligados ao posicionamento do híbrido. Então, fatores que afetam a performance da silagem. Eu tenho uma linha do tempo aqui, vamos colocar uma linha do tempo, vamos pegar o seguinte, como é que nós fazemos o posicionamento adequado para a silagem? Eu vou fazer um comparativo de grão e silagem. Quando eu vou posicionar para grão, está aqui, milho para grão, o que que eu levo em conta? Eu tenho que levar em conta dessecação antecipada e uso de inseticida, para mim começar protegido. Vocês estão ouvindo falar muito da curva do Covid, né?
eu não posso entrar com o meu milho no pico da curva. Eu tenho que baixar a curva de praga antes de eu semear. Então, eu abaixo a curva da praga antes de eu semear, usando, na dessecação antecipada, usando inseticida que vai me ajudar eu abaixar o pico da curva, tá? Da praga, para que eu tenha uma instalação da lavoura mais ajustada, mais beneficiada. A escolha do híbrido leva em conta época de semeadura, né? Eu preciso levar em conta para a escolha do híbrido, adubação, população, espaçamento, tudo isso para grão. Pragas, manejo de praga, manejo de doença, herbicida, fatores edafoclimáticos, tudo isso para grãos. E para silagem? O que eu tenho que levar em conta? Pessoal, tudo isso para grãos e o desafio maior. E mais alguns pontos. Eu tenho que levar em conta, além de levar em conta tudo isso que nós falamos para grão, eu tenho que levar em conta o ponto de colheita, regulagem de máquina, compactação do silo, vedação do silo, desensilagem. Não adianta eu fazer uma bela de uma semeadura e eu ter um híbrido que não me dá uma janela de corte adequada baseado na estrutura do determinado produtor. Não vai me resolver. Tá? Então, e por isso que um fator vital que eu coloco aqui, além de todos os fatores, um fator vital que eu coloco aqui é o seguinte. Se o agrônomo não conversar com o zootecnista, que não conversar com o veterinário, que não chegar para uma solução para o produtor, isso não vai dar certo. Não adianta o agrônomo ir direto no produtor. Ele tem que conversar com o veterinário, ele tem que conversar com o zootecnista, todo mundo tem que se conversar para saber o que vai ser ofertado, que tipo de híbrido que vai ser plantado, que vai ser semeado, para que a gente atinja o principal objetivo aí, tá? E aí, pessoal, vou dizer para vocês, os meninos vão até comentar com vocês, tem híbridos 80, 88, 40, 84, 80, tem diversos híbridos com aptidões distintas. E a gente precisa conhecer para saber qual que é o melhor ponto, qual o melhor posicionamento para a gente saber o que nós vamos entregar para o produtor final, tá? E esses quatro aqui, quatro cabeças, tem que funcionar. Vamos lá, agora nós vamos entrar em fertilidade. Eu poderia fazer uma pergunta para vocês e dizer o seguinte: fertilidade, o que é bom? Falta? Obviamente não. Excesso ou equilíbrio? Eu, particularmente, costumo dizer que em excesso, até água faz mal. Então, se falta não é bom, excesso também, você está falando, Guilherme, que não é bom, eu acho que vamos partir para o equilíbrio. Né? E basicamente, infertilidade, acho que vários assuntos na vida da gente, a gente tem que tomar decisões. Né? E fertilidade do solo é um fator que a gente tem que aprender a andar em cima do muro, aprender a se equilibrar. Né? Porque, às vezes, eu coloco muito de um nutriente e falta outro. Então, eu tenho que aprender a andar em cima do muro e me equilibrar, porque esse é o caminho. O segundo slide, se eu tiver que escolher dois slides para fazer a apresentação, é esse aqui. Para mim, a gente às vezes olha muito da superfície para cima. Eu gosto de olhar muito da superfície para baixo. Eu não conheço uma planta de milho maravilhosa com uma raiz feia, com uma raiz ruim, né? Eu preciso de um sistema radicular efetivo para que essa planta perpetue da melhor forma possível. Tá? Eu preciso ter um volume radicular suficiente para que na hora que falte água, essa planta não sinta tanto. Na hora que tem uma escassez de nutrientes, essa planta não sinta tanto. Tá? E essa planta ela vai produzir um volume para cima proporcional ao volume que ela tem para baixo. Tá? Então, eu preciso de raiz. Para falar em fertilidade, para falar em posicionamento, eu preciso de sistema radicular. Toda produção hormonal é elaborada no sistema radicular. Toda absorção de nutrientes é absorvida, nutrientes e água é absorvida no sistema radicular. Tá? Então, se a planta tivesse um cérebro, o cérebro dela seria no sistema radicular. Vamos lá. Agora, a importância da interpretação das categorias de fertilidade do solo. Por que é importante eu fazer a interpretação da análise do solo?
Primeiro, se eu preciso entender se o meu solo tem um nível de fertilidade muito alto, se o nível de fertilidade é alto, ótimo, baixo ou muito baixa, eu preciso caracterizar. Por que eu preciso caracterizar? Porque se eu souber que o meu nível de fertilidade é alto, meu nível de resposta vai ser baixo perante a adubação. E aí eu consigo equilibrar o sistema. Olha, uma situação dessa de fertilidade muito alta, eu consigo colocar um híbrido que vai me dar um volume maior com boa bromatologia e uma resposta não necessariamente tão grande de adubação, não preciso investir tanto em adubação, não é tanto o nosso caso aqui. Aí, quando eu tenho fertilidade alta, eu tenho um nível de resposta de fertilizantes que vai aumentando. Pessoal, hoje pedi para colocar no mudo todo mundo, por favor, para evitar algum tipo de ruído aí, tá? Obrigado. Quando a fertilidade é ótima, o nível de eu tô reduzindo, né? Tô piorando a minha fertilidade. Automaticamente, eu vou ter respostas de mais de 90% por conta do fertilizante que eu tô colocando no sistema. E a gente, quando se trata em silagem, a gente tem um pouquinho de preocupação a mais com fertilidade, tá, pessoal? Vocês vão entender logo adiante. Eu não vou entrar muito em detalhe dessa teoria, dessa decoreba. Eu, particularmente, não gosto muito de decoreba. Eu gosto de entender um pouco mais os casos. Então, quando a gente fala em equilíbrio, que nem eu trouxe para vocês lá, óbvio que a falta não é boa, o excesso é caro, e o mais prudente é o equilíbrio. Quando a gente fala em equilíbrio, eu penso em cálcio, por exemplo, que está no perfil do solo em torno de 50, 30, 40, 50% de cálcio na CTC. Vou colocar copiado. O magnésio. Recebeu esse link por onde? Jordão, o microfone está ligado aí. Como é que desliga? Tá, o magnésio, em torno de 10 até 20% da CTC. E o potássio, em torno de 3 a 5% da CTC. Eu vou depois traduzir isso aqui em miúdos para melhorar a interpretação. Então, quando a gente fala de equilíbrio, a gente está falando muito de cálcio, magnésio e potássio. Essa foto aqui não é uma foto de milho, é uma foto de soja. Mas é uma foto da mesma propriedade, onde aqui foi feito um determinado manejo e aqui foi feito outro manejo. Eu não vou nem perguntar qual que vai produzir mais, né? É uma pergunta muito óbvia. Mas a diferença daqui, desse lado, desse aqui para cá, é isso aqui, ó. É raiz. Que na área, nessa área aqui, o sistema radicular está muito mais desenvolvido, tá? Foi feito um trabalho de fertilidade para o sistema radicular se desenvolver de forma mais acentuada, enquanto que aqui ainda não foi feito esse trabalho. Tá? Do lado direito de vocês não foi feito esse trabalho. Obviamente, consequentemente, o nível de resposta vai ser muito melhor, tá? Muito superior. Tá. Então, isso se deve muito à questão do sistema radicular, tá ok? Agora, vamos dizer o seguinte, bom, como é que nós vamos chegar nesses valores? Guilherme, você falou bastante teoria, como é que nós vamos mensurar, o que, que nós vamos mensurar para a gente ser mais assertivo, para ter uma situação no milho da nossa silagem, semelhante ao que você mostrou na foto aí, né? Ter a melhor formação de parte aérea possível, né? Vamos lá. Às vezes as pessoas me dizem o seguinte, mas eu não faço análise porque análise custa dinheiro. Eu falo de fato, análise custa dinheiro. Tá? Mas quanto que custa o adubo? No custo de produção hoje, o adubo está aqui aproximadamente em torno de 40% do custo de produção. As sementes custam em torno de 20%. Então, o adubo, 40% do custo de produção. Gente, o fertilizante é um dos fatores mais caros no processo produtivo. Tá? Então, a análise do solo, consequentemente, ela é muito barata. Ela sai muito barata perante o que eu vou investir
né? Pouco mais, pouco menos que eu acertar, eu diferencio, eu tiro essa diferença da análise de solo. E aí a gente sabe. Então, o que limita a produção, né, o que vai limitar a produção no fertilizante vai ser sempre aquela velha historinha, né, da lei de Liebig, que é a tábua da barrica que tiver mais curta. Né? No caso aqui na figura, o cálcio está lá, a barrica mais curta, então não adianta eu ter zinc em excesso, nitrogênio em excesso, boro, fósforo, luminosidade, se eu tenho um elemento que está me limitando, e quem vai me dizer isso aí vai ser a análise de solo, simples e diretamente análise de solo, ok? Então vamos lá, o que essa análise de solo vai me dizer? Ela é uma ferramenta indispensável na avaliação da fertilidade, recomendação dos corretivos e adubação. Ela é uma grande possibilidade de erros, existe, e eu tenho que saber lidar com isso, nós somos técnicos para isso, e esses erros é a mesma coisa que o médico pedir para nós fazermos um exame de sangue, né, e ficar em jejum de 12 horas. De repente eu acordo no meio da noite, vou lá e como um pedaço de torresmo, né, 4 horas da manhã, e vou fazer o exame às 7 da manhã, 6, 7 da manhã. O que vai acontecer com o exame? Vai dar problema. Tá? Então, nós temos possibilidade de erro, nós temos que saber, como técnico, minimizar esse fator. Então, os erros começam na própria amostragem, eles passam pelo laboratório. Vocês vão ouvir falar que, às vezes, se eu pegar uma amostra de solo e levar para 5 laboratórios diferentes, eu já fiz isso, é possível e provável que eu tenha 5 resultados distintos. Né? O que a gente tem que fazer? A gente tem que aprender a trabalhar com o erro de um laboratório. A gente tem que saber, entender, né, confiar no laboratório e trabalhar só com aquele laboratório. Vou comentar um pouquinho de como que acontecem esses erros. Checar a qualidade do laboratório, isso é fundamental. Então, temos que trabalhar com laboratório de qualidade. É peça fundamental, primordial. É interpretar corretamente. Aí depende de nós, nós como técnico. Nós que estamos aqui nesse fórum, é interpretar corretamente. E a adoção das recomendações pelo produtor. E essa aí que fica a dúvida, né? Isso vai depender do nosso poder de persuasão, baseado no histórico que nós estamos fazendo, no que nós estamos construindo, para chegar lá adiante e passar a melhor recomendação. Como que nós vamos fazer a amostragem de solo? Quais ferramentas? Eu sempre me questiono isso. Qual que é a melhor ferramenta para fazer análise de solo? Como que nós vamos fazer isso aí? Bom, a análise de solo eu posso fazer com diversas ferramentas. Entrada de rosca, trado calador, trado holandês, trado de caneco, pá de corte, trado fatiador, tem um monte. Qual dessas aqui é melhor? Todas são boas. Desde que você escolha uma e padronize ela. Padronizar a amostra de solo é fundamental. Escolher uma ferramenta, escolher a mesma época do ano, escolher o mesmo laboratório e, de preferência, o mesmo coletor. E ainda vou ser mais preciosista. Naquela época do ano que vocês fazem a coleta, escolher o melhor período do dia. Vocês concordam comigo? Se botar uma pessoa com um trado calador desse, botar essa pessoa para fazer coleta de solo às 7 horas da manhã, a análise vai ser uma. Se eu botar a mesma pessoa às 4 horas, às 3 horas da tarde, com sol a pino, o padrão vai ser outro. Né? E é fato, gente, isso causa diferença. Tá? Então, a época uma só, o coletor um só, o horário um só e no mesmo laboratório. Tá? Então, a gente padroniza e aí minimiza a questão do erro. Isso acontece, eu fiz um trabalho, na época eu estava como professor na Universidade do Estado do Mato Grosso. De ouvido, tá aí? É que a turma vai entrando aí, porque o microfone às vezes entra ligado. Tá, não, beleza, vamos lá.
E aí é o seguinte, o que nós fizemos? Eu peguei os alunos, e peguei cinco amostradores distintos. E fomos para a área. Peguei um talhão de 204 hectares, separei a turma em 5 e entreguei um equipamento para cada turma e vão para lá. Eu peguei, fiquei embaixo da árvore com uma garrafa em tereré, fiquei tomando meu tereré e dei 3 horas para a turma e coletar essas amostras. Muito bem. Voltando das 3 horas, todo mundo rodou o talhão de 200 e pouco, 204 hectares, voltou, trouxemos essas amostras, pegamos, fizemos lá. Amostra 1, 1, 2, 3, 4, 5. Peguei uma amostra reduzida, peguei um pouquinho, fatiei a amostra, peguei uma reduzida, fiz uma mistura de todas e fizemos um trabalho com agricultura de precisão. Pessoal, isso aqui é o mesmo horário, feito no mesmo dia e no mesmo laboratório. Olha só o teor de fósforo. Em uma amostra, o teor de fósforo veio 35. Na outra, veio 13. Mesma área, mesmo horário, mesmo laboratório. Até o humor do sujeito interfere, né, professor? Oi? Até o humor do sujeito interfere. Se tiver brigado com a esposa no dia anterior, a amostra vai ficar ruim. Com certeza, com certeza. Potássio. Olha a diferença. Da amostra 2 para a amostra 3. Saturação por base. Uma, aqui eu não preciso fazer calagem. Aqui eu preciso fazer calagem. Só que é a mesma área, mesmo horário, mesmo dia. Tá? Então, olha os erros que acontecem. Então, a gente tem que aprender a conviver com isso. Já vocês vão me perguntar como é que eu faço. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês como que é uma forma de amenizar isso aqui. E por que que acontece isso? Aí eu peguei o talhão, a gente pega o talhão e tá lá o talhão. Fizemos uma agricultura de precisão. Gente, o erro acontece porque o fósforo ele está concentrado em uma região. A saturação por base está concentrada em outra região. Então, vai haver diferenças se a amostragem não for muito criteriosa. O grupo que pegou o fósforo mais alto ficou circulando mais por essa parte. O grupo que pegou o fósforo mais baixo ficou mais por aqui. Então, isso acontece. Como que nós vamos minimizar? Nós vamos tentar entender. Tentar seccionar esse talhão, tentar fazer e coletar mais furos, entendeu? Então, isso acontece. Mas aí eu peguei com o resultado, nós fizemos o seguinte. Bom, cada grupo, então, vai fazer a sua recomendação. E olha como que isso é crítico. Olha como é crítico. Um grupo, todo mundo foi lá e fez a correção com calcário, com fosfato e com cloreto de potássio. Pessoal, a diferença do mais caro para o mais barato foi de 37, quase 38 mil reais. Ou seja, de 70 mil para 35 mil o dobro. Tá? Quem que paga o sapo? Quem que engole o sapo? Produtor. Produtor que vai engolir o sapo por conta de caracterização técnica. Então, por que que eu trago todo esse contexto para a gente começar a discutir fertilidade? Moçada, vamos caprichar na análise. Quando um produtor chega para mim e me pede para fazer uma recomendação baseada numa única análise, a primeira coisa que eu digo para ele é o seguinte, olha, eu vou chutar e tentar errar o menos possível. Mas ainda é um chute. Já a gente vai sair desse... Nós vamos ter uma alternativa. E isso acontece porque olha só essa aqui. Olha só essa área aqui onde esse trator é um talhão. Tá? É uma área de cana, mas é um talhão. É um talhão. E ele está aplicando calcário com esse trator. Está aqui o equipamento aplicando calcário. Essa aplicação, ela está homogênea? Olha aqui uma mancha onde está caindo mais calcário e olha aqui do outro lado, no outro extremo, onde está caindo menos calcário. Aí eu vou lá e eu vou fazer uma análise só para levar para o banco, para pegar o financiamento. Aí eu faço um furo aqui, um furo aqui, ando um pouquinho mais um furo aqui. Beleza, faço uma média e vou embora. O que vai acontecer? Eu estou menosprezando
essa mancha de menos calcário. O que, que vai acontecer que eu posicionar meu híbrido? Vai acontecer que vai dar problema. Aqui eu vou ter problema de colmo. Eu vou ter exaustão de colmo de uma frequência relativamente alta. O cálcio está muito ligado à exaustão de colmo. Aqui vai estar tranquilo. Aqui vai estar caindo planta. Então, isso vai acontecer. Como é que eu vou minimizar? Não sei. Eu vou pegar meu talhão. Se eu não tiver essa imagem, eu vou dividir ele, talvez, em quatro. Vou chamar de área A. Né? Vou fazer um A aqui, desenhar um A. Aqui eu vou chamar de B. Aqui eu vou chamar de C. Aqui eu vou chamar de D. E aqui, em vez de fazer três furos, vou fazer 10 furos aqui, 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui. E vou tentar interpretar de forma que eu minimize a questão do meu erro. E, Guilherme, como é que você, então, minimiza o erro? A melhor forma de minimizar o erro é acumulando as análises do mesmo lote, com as mesmas amostragens, tá? Com o mesmo amostrador. E aí, pessoal, eu vou empilhando, tá? Essa aqui é uma amostra até antiga, que a gente fazia um trabalho, e eu vou empilhando elas. O que, que quer dizer empilhar? Eu vou colocando aqui, ó, 2004, 2005, 2006. 0 a 20, tá? E 20 a 40. E vou observando. Bom, nessa área aqui, nós vimos lá que nós começamos a fazer um trabalho com fósforo, começamos a aumentar um pouquinho o fósforo. Ah, então tá, bacana. 2004, de 0 a 20, o fósforo estava em torno de 10. 2005, no ano seguinte, baixou um pouquinho. A gente fez uma complementação e aumentou. Está muito coerente. 10, 9, está uma... 10, 5, está uma média aqui de 8. De repente, foi para 14. É coerente. Agora, olha só essa área aqui, lote 2. Olha onde que a gente pega os gatinhos. Estava 4. Aumentou, bacana, foi para 7,5, de repente no 2006, 51. Não existe isso aqui. A gente já mata no ninho e eu já sei que é um erro amostral. É muito claro que é um erro amostral. Mas como que eu sei? Por isso que eu falo para vocês que eu chuto quando eu tenho uma análise de um ano só. Porque eu não sei se isso está acontecendo exatamente no momento que eu peguei. Agora, quando eu tenho um histórico da área, eu vou enxergando, eu vou identificando os erros, tá? O que que acontece? Aqui mudou o amostrador e ele coletou mais ponto na linha do que na entrelinha. Jogou o fósforo para cima. Ele pegou mais amostras com mais fósforo na linha, então me acusou esse erro. Que segurança que eu tenho de fazer essa amostra, essa recomendação? Muito pouco. O que eu faço? Ela baseado nos outros anos anteriores e avalio o outro ano seguinte para ver como é que ficou. Então, é como se fosse um exame médico que eu vou, que você vai no seu médico todo e ele pega seu histórico e vai olhando. Né? A primeira consulta no primeiro ano, ele também meio que dá um chute. No segundo ano, ele acerta mais. Terceiro, quarto ano, ele vai acompanhando o paciente. O solo não é diferente. Muito bem, outra particularidade de trazer para vocês aqui, o Rodrigo até me adiantou um pouquinho, é o trabalho com gesso agrícola. As pessoas me perguntam também muito a questão do gesso. Olha só o que acontece numa área dessa e acontece com uma frequência alta. Quando eu pego um lote que nem esse aqui, vou pegar aqui, ó, essa análise aqui, vou pegar esse lote 3. 0 a 20, 0 a 20, 0 a 20, nos 3 anos. Independente de estar aumentando o fósforo, estar aumentando um pouco o potássio, olha o que acontece. Uma coisa que eu olho muito e considero absurdamente, teor de alumínio tóxico. Nós estamos vendo aqui, ó, 0, 0, 0, alumínio, 0, 0, 0, 11, 0, 0, tudo zero. Praticamente tudo zero em 0 a 20 centímetros. Ou seja, é um solo que não tem impedimento para penetração do sistema reticular. Só que a hora que eu tiro a amostra de 20 a 40, e eu particularmente, pessoal, trabalho muito efetivamente com análise de 0 a 20 e 20 a 40, eu trabalho até diferente, tá? Eu trabalho 0 a 10, 10 a 20 e 20 a 40. A hora que eu trabalho de 20 a 40, olha aqui, 50% de saturação para alumínio. O que, que significa isso aqui? Olha, 23% de saturação para alumínio, 43, não tinha, tem zero de alumínio de 0 a 20.
só que tem 43%, 43,5% de saturação para o alumínio. O que, que significa isso? Lembra quando eu falei que o solo tem que ter equilíbrio? Quando eu estou com 43% de saturação para o alumínio, eu estou quase que tomando a capacidade toda, ou pelo menos tomando metade da capacidade do meu solo com um elemento tóxico, que é o alumínio. E quando o alumínio está ocupando quase que esses 50%, ele está deixando de ocupar com cálcio, com magnésio e com potássio. O que, que sobra para a planta? Não sobra nada. A planta não desce abaixo de 20 centímetros. Se me faltar 8 dias sem chuva, essa planta vai começar a abrir o bico por falta de água. E aí, o que foi feito nessa área, pessoal? Para vocês terem uma noção mais prática, tá? Nós fizemos 1,2 toneladas de gesso agrícola. Olha o que aconteceu. E como é que eu sei que isso funcionou? Porque também, mais uma vez, análise residual de um ano para o outro. Eu tinha 43% de saturação para alumínio, com 1 tonelada de gesso aproximadamente, ela caiu para 3 e depois caiu para 1,4, tranquilamente. E olha a consistência do dado. Nessa outra área que tinha 49%, quase 50% de saturação para alumínio, com 1 tonelada, 1,2 de gesso, caiu de 50 para 1, para 2 e para 3. Olha o que, que o gesso fez. Olha essa outra análise. Eu começo a analisar a frequência dos fatos. É isso que me dá consistência no resultado de uma análise de solo. De 23, foi para 3, foi para 1,5. Olha o efeito do gesso agrícola numa camada que pouco se vê. Tá? Então, um efeito extremamente positivo. Ok? Então, é assim que eu minimizo todos aqueles problemas que a gente tem com a amostragem, com o laboratório, analisando o paciente ano a ano. O paciente aqui, no caso, o solo. Oi. É, só fazendo um adendo aí rapidinho, muitas vezes os agricultores têm um pouco de dúvida com relação ao uso do gesso e tem um outro fator muito importante também, que é um macronutriente, que é o enxofre que é fornecido. Né? A maioria dos agricultores não sabe nem da importância que o enxofre tem para as plantas, né? E a fonte mais barata de enxofre é através do gesso agrícola, correto? Exato, Rodrigo. O gesso, o enxofre, pessoal, ele está ligado, está intimamente ligado à adubação nitrogenada. Eu posso colocar 300 pontos de nitrogênio. Se tiver falta de enxofre no solo, a planta não vai absorver nitrogênio. O enxofre, ele é o conversor de nitrogênio para dentro da planta, é o transportador de nitrogênio dentro da planta, tá? Em linhas gerais. Eu preciso do enxofre para que a planta tenha o suprimento adequado de nitrogênio, tá ok? O gesso agrícola é uma fonte de enxofre mais barata que tem. Então, ele se faz muito necessário o uso. Vocês poderiam perguntar, mas você trabalhou com uma dose de 1,2 toneladas. Nós começamos depois, eu comecei a fracionar. Eu sei que o cara do gesso, e aqui, para Minas, não é o problema. E esse aqui trabalho foi feito em Goiás, em Mato Grosso. O gesso no Mato Grosso, ele custa, acho que se não me engano, a tonelada, assim, R$55 a tonelada, mas o frete é 150. Ele chega a mais de R$200 a tonelada. O que nós começamos a fazer? Começamos a reduzir a dose para ver se tinha cabimento trabalhar com uma dose mais baixa. E, felizmente, nós chegamos à conclusão que podemos sim trabalhar com doses mais baixas. Por que, que nós podemos trabalhar com doses mais baixas? O gesso, ele tem uma descida relativamente contínua no solo. O gesso, ele tem carga negativa. Ele não fica retido no solo. Ele desce. Ao invés de eu trabalhar com uma dose mais alta, de 1 tonelada, 1,5 tonelada, eu reduzo o meu investimento, eu reduzo um terço, eu trabalho com um terço do investimento, eu trabalho com 500 quilos de gesso e aumento a frequência. Uma vez que eu sei que ele desce muito rápido, o que, que eu faço? Eu aumento a frequência e dou doses mais paliativas. Então, é uma forma de trabalhar. Hoje,
numa circunstância que o objetivo é fornecimento de enxofre e eu não tenho um problema tão sério como esse aqui de alumínio tóxico, eu trabalho com doses mais paliativas de gesso agrícola. A não ser que eu tiver um problema como esse aqui, 50% de saturação para alumínio. Aí eu tenho que ir para doses de uma tonelada, mais de uma tonelada, para causar um efeito no curto espaço de tempo, né? Bem rápido. Ok? Pô, Temuque. Oi. A turma perguntou aqui se o extrator do fósforo é melch ou resina e qual você tem usado Jorge. Mais. Bom ponto. Aqui no caso, o extrator é melch, tá? É, eu, particularmente, não trabalho muito com resina. Não gosto muito de trabalhar com resina, porque resina ela funciona muito bem de São Paulo para baixo. Porque de São Paulo para baixo é onde tem argila com atividade mais alta. De São Paulo, nas condições de cerrado, de Minas para cima, não tem tanto a problemática de solos com capacidade de tampão tão alta. Então, o melch atende muito bem. Tá? Até porque resina, acho que é até um pouco mais caro, né? E o melch atende muito bem. Vamos lá. Então, aqui, continuo pegando, né? Vocês estão vendo que essa é a minha forma de trabalhar para minimizar erros. Então, continuamos pegando aqui o histórico, 2004, 5, 6, 7, 8, 9, da mesma área, 0 a 20, 20 a 40. E aqui, quais são os níveis que a gente trabalha? Vocês perguntaram de extrator, eu não gosto de trabalhar com pH em água, eu trabalho com pH em CaCl, tá? Então, tento trabalhar numa condição aí ideal de pH acima de 5,5 em CaCl, 5,5, pouco mais, já está adequado. Fósforo, aproximadamente 15. Eu, particularmente, não gosto de ficar investindo para ter fósforo a níveis muito alto, acima disso aqui, por exemplo, 21. Não é isso que vai me aumentar tanto a minha produção. O importante é que eu não tenha muito menos que 15, mas também não preciso ficar enterrando dinheiro. Tá? Esse é um ponto de vista. Potássio, em torno de 80 miligramas por decímetro cúbico, né? Daí para cima. Cálcio, acima de 2,8 centimol carga. Magnésio, 0,9 para cima. Matéria orgânica, maior que 25 gramas por decímetro cúbico, ou 2,5%. Saturação por base, 60-70. Saturação para alumínio, quanto mais próximo de zero, melhor. Agora, a saturação para alumínio é uma particularidade, tá? Não só no 0 a 20, mas no 20 a 40, tá? Olha só aqui também, ela está vindo com 26 lá de 2004. Trabalhando com gesso, continuamente conseguimos trabalhar até com doses menores, conseguimos trabalhar aqui numa dose muito bem aceitável, ok? Então, são mais ou menos esses teores que a gente gosta de calibrar quando a gente fala em equilíbrio de base do sistema. Análise de solo, agora eu vou pegar uma situação real. E eu gosto muito de trazer essa questão da prática, né? Peguei uma análise de solo de Uberaba. Peguei aqui uma área de solo, uma área que é a produção de silagem. Aí o produtor mandou essa análise aqui, né? E mandou, falou, eu tiro por tirar e às vezes acabo não utilizando tanto. Não estou tão preocupado com isso aqui, mas eu tiro, é importante, eu levo no banco e, enfim. Ah, quantos híbridos o senhor planta aí? Ah, eu tiro ela e planto um híbrido, às vezes, no máximo dois híbridos. Pego um pedacinho pequeno lá, varinho um pouquinho. E, olha, vamos dar uma olhada então. E aí, pessoal, isso aqui é um impeditivo, tá? Quando o produtor pega isso aqui, às vezes as pessoas pegam isso aqui e vê esse emaranhado de números, esses números, sei lá se está certo, se não está certo, como é que é a interpretação disso. Uma vez tem uma empresa de Catalão que fez um trabalho, uma empresa de fertilizantes, até nem sabia que tinha aproximadamente 500 agrônomos na região de Catalão, tá? E fizeram um levantamento, disseram o seguinte, poxa, nós temos uma fábrica de adubo aqui, nós conseguimos fazer qualquer formulação necessária. Só que eu vejo que não muda a formulação. Né? A formulação de soja é uma só, a formulação de milho é uma só, e eu não entendo por que não muda.
Aí eles fizeram um levantamento, disseram o seguinte no levantamento deles. Desses 500 agrônomos, quantos deles leem uma análise de solo e interpretam uma análise de solo? Eles chegaram à conclusão que aproximadamente 10% dos agrônomos da região leem e interpretam uma análise de solo. E aí eles entenderam por que, que a formulação não varia, né? Porque as pessoas, às vezes, pegam uma formulação e vão com aquela formulação, na dúvida, eles só aumentam a quantidade, mas continuam com a mesma formulação, né? Aumenta ou diminui. Muito bem. Vamos lá, começamos a pegar essa análise aqui e vamos interpretar ela. Vamos começar a interpretar ela para ver o que acontece. Vocês estão vendo que esse produtor ele separa aqui em gleba de 1 a 15. Tá? São 15 glebas. Começamos a interpretar, vamos ver a saturação por base, baseado naquele quadro anterior que eu passei, que nós passamos. Começa a ver que está variando, né? Olha só isso aqui, tem uma saturação de 17, né? Tem outra aqui de 60, tem uma de 64 e uma de 17. Bom, calcário aqui caiu de forma diferente, né? Já dá para entender. Vamos para o pH. pH, opa, parece que tem um grupo aqui que está se diferenciando, está mais vermelho. Vocês estão vendo que eu estou colocando em vermelho, que é crítico, amarelo, que é tolerante, e verde, que é aceitável. Vamos olhar, então, a relação cálcio-magnésio. A relação cálcio-magnésio está boa, tá? Bastante razoável. Cálcio, vamos para o valor de cálcio. Começa, algumas análises estão boas, mas começa a parecer que tem um bloco aqui, né? Aqui está um pouco pior, aqui está um pouco pior em saturação. pH aqui está ruim, aqui em cima está ruim também. Vamos ver se começa a clarear um pouquinho. Vamos olhar magnésio. Ó, magnésio está seguindo a mesma tendência do cálcio. Agora eu pergunto para vocês. Tem gente que olha para mim e fala assim, não, eu não olhei muito bem o cálcio, o magnésio, mas eu vi que a relação estava boa. Ai, quando eu ouço isso, me dá uns 4 tipos de arrepio diferente. Olha só essa questão aqui de relação. As pessoas dizem o seguinte, olha, relação 3 para 1 é boa. Aqui todas as relações estão boas. 3.4, 3.8, 5 para 1, 3.8 para 1, 4.4, 5.3. Todas as relações estão boas, mas nenhum cálcio e magnésio estão bons. Então, não depende só da relação cálcio-magnésio. Não adianta, se não tiver bom. Aqui, por exemplo, a relação está 3,5 para 1, mas o cálcio está bom e o magnésio não está bom. E aí, a relação está boa? O que me resolve? Não resolve nada. Me resolve se a relação estiver boa e os dois estiverem bons. Aí sim. Mas vamos seguir. Vamos lá. Vamos olhar enxofre. Olha que bacana nessa área. O enxofre está geral, está bem. E vamos avançar para o potássio. Potássio, nós estamos vendo aqui o que está acontecendo com um grupo de análise diferenciada, né? Potássio está bem aqui e aqui está ruim. Ah, potássio na CTC. Lembra que eu falei do equilíbrio? O cálcio tem que estar em torno de 40% na CTC. O magnésio em torno de 15%, 20% na CTC, 10% a 20% na CTC. E o potássio de 2 a 5. Aqui está 3 a 5, né? Aqui está ruim, alguns estão bons. E aqui essa parte de baixo está inferior. Estou entendendo isso aqui. Aí vamos lá agora para o fósforo. Fósforo é o único elemento que em unanimidade está arrebentando de bom. Oi? Eu não sei se você tirou o pointer, mas não estamos vendo o pointer não, tá? Não sei se você está movimentando aí. Tá, não, eu tô com o cursor, eu tô aqui, ó. O fósforo... Ah, beleza. Tá, o fósforo aqui tá brilhando de bom. E aí as pessoas atribuem o seguinte... não, como é que está o nível de fósforo? Ah, o nível de fósforo está bom. Então, se o nível de fósforo está bom, a fertilidade está boa. Olha só o detalhe. A pior análise dessa área, pior, que é o lote 15, pH ruim, potássio ruim, cálcio ruim, magnésio péssimo, saturação uma das mais baixas, potássio às vezes é uma das mais baixas, tem simplesmente... 137 ppm de fósforo. Olha o quanto que esse produtor está queimando dinheiro, botando fósforo na silagem dele,
e deixando a desejar os outros elementos. Olha que coincidência, todos, para todos os atributos, não tem nenhum fósforo menor. O menor fósforo dele é 19. Ele tem 137, 111, 57, 69, 69, 70, 50, 42. Agora cálcio, magnésio, potássio, pH, está tudo desequilibrado. E aí, pessoal, eu não posso colocar, vocês concordam comigo que eu não posso colocar um híbrido nessa área inteira? E aí nós separamos um pouquinho aqui, fizemos o seguinte, olha, pegamos esse grupo de análise um pouco inferior, tá? Dessa parte de baixo, consideramos aí uma análise que está em vermelho, um ambiente de produção inferior, chamamos essa primeira parte do 1 ao 5, um ambiente médio, de média resposta, e da 6 a 9, o melhor ambiente dele. Gente, se eu colocar um híbrido só nessa área, o que pode acontecer? Eu posso produzir muito bem nessa área de 6 a 9 e produzir muito mal nas outras. Ou eu posso produzir razoável no 10 a 15 e deixar muita silagem para trás na de 1 a 9. É isso que a gente quer ajudar, é isso que a gente quer se envolver na melhor adaptação, na melhor escolha de híbrido, no melhor posicionamento de híbrido para os diferentes ambientes. E fertilidade, pessoal, não é o único atributo. Fertilidade é um dos atributos. Manejo de fungicida, de inseticida, né, tratamento de sementes, são vários dos outros atributos que podem incrementar essa questão. Mas aqui é muito clássico. Esse produtor ia colocar apenas um híbrido. Então ele tinha um terço de chance de acertar e dois terços de chance de errar. Robusto. Oi. Tem até uma pergunta interessante que acho que dá para unir com o que você acabou de falar. O Alexandre perguntou aqui assim, ó, esses níveis garantem que produção de silagem? Né? E a gente, o que a gente pode falar aí que não é só a fertilidade do solo que vai depender, né? Tem vários outros fatores relacionados, né, professor? Joia, vamos lá. Bacana, bacana a pergunta. Tá, se tiver pergunta, eu não estou vendo o chat, você vai me falando aí, tá? É. Tem algumas outras aqui que depois a gente vai trazer aí, esperar você concluir, que eu acho que a resposta pode ser que venha ao longo da sua conclusão, tá bom? Tá, Joel, vamos lá. O nível de resposta, tá? O nível de resposta aqui, eu vou chegar no seguinte ponto. É, se eu estou pensando em qualidade bromatológica, o que confere qualidade para a bromatologia? É grão. Né? Quando eu... É óbvio, aumentar o teor de amido, diminuir o teor de fibras não digeríveis, ajustar a população para acertar o calibre do combo, do híbrido, né? Uma série de fatores. Mas se eu quiser a resposta aumentando o teor de amido, eu vou para esse grupo de área dos 6 a 9, que eu vou ter uma baita de uma bromatologia. Não adianta eu querer ter bromatologia nessa área de 10 a 15. Aí o que, que o Rodrigo que está aqui, a Camila, o Lucas, o que, que eles vão dizer? Olha, coloca um híbrido aqui que você vai ter uma sustentabilidade do seu negócio. Coloca um 8088, por exemplo, nessa área de 10 a 15, para você equilibrar o seu nível de investimento com o nível de resposta que você espera. E aqui eu vou fazer um volume com uma qualidade bromatológica talvez um pouco inferior. Já na área 1 a 5, eu tenho um outro híbrido que eu vou explorar nessa condição, que eu posso fazer um equilíbrio, um balanço entre qualidade e volume. Um 8740, por exemplo. E aqui na área de 6 a 9, eu vou de cara com 8480 e vou explorar o máximo de qualidade bromatológica. Então, esse trabalho a gente está fazendo. E a gente consegue, numa outra oportunidade, nós vamos mostrar um pouco para vocês o trabalho que a gente está fazendo em bromatologia, aliado na interação híbrido-ambiente, que é o fenótipo, tá? Que é o fenótipo. E aí, aqui, pessoal, aqui eu preciso fazer uma interferência técnica e eu preciso corrigir essa área. Eu preciso entrar com calcário, preciso entrar com gesso agrícola, eu preciso corrigir essa área efetivamente para mostrar para o produtor o seguinte: o maior bem seu, além das vacas de excelente qualidade genética, você tem um baita de um bem que é a terra e você precisa preservar. Afinal de contas, nós estamos aqui para fazer agricultura e não mineração.
Esse bloco diário aqui, de 10 a 15, a meu ver, exceto para a questão de fósforo e enxofre, isso é uma área de mineração. Nós estamos minerando o solo, tá? Nós temos que intercorrer. Se eu quiser a sustentabilidade que a gente estava comentando lá no começo, eu não posso largar assim. E também não posso acreditar que fósforo vai jogar a bromatologia, eu vou vencer o mundo produzindo o máximo possível, com melhor qualidade de silagem, colocando só fósforo no solo, como está aqui. Tá? Não é bem por aí. Oi. Tem uma pergunta legal aqui do Jonas, cara. Achei interessante. Como interpretar um solo com necessidade de calcário, com teor de magnésio mais alto e a relação cálcio-magnésio é pequena? Devo indicar somente calcário calcítico ou tenho que associar gesso para aumentar o cálcio do solo? Vamos lá. Bom ponto, tá? Esse é o desafio. É difícil, eu não sei se essa análise, se você tem essa análise, se você chegou a essa análise, tá? Se tem essa análise. É possível que tenha, é possível que haja. Mas como a frequência é muito baixa, por que que eu digo que essa vai ser uma realidade de uma frequência baixa? Como eu disse lá atrás, o magnésio, a retenção do magnésio na CTC é até 20% da CTC. Já a retenção do cálcio é de até 50%. Então, a frequência de retenção de cálcio sempre vai ser 2/3 maior do que a do magnésio. Tá? Eu não vou conseguir, para eu ter um teor de magnésio maior que o teor de cálcio, eu coloquei, não é nem calcário dolomítico, é uma situação um pouco mais complexa. Eu praticamente vi poucas análises na minha vida assim, com essa condição de magnésio mais alto que cálcio, tá? Mas se isso acontecer, aí eu tenho que fazer a intercorrência com calcário calcítico, tá? Com calcário calcítico, que tem teor baixo de magnésio e teor mais alto de calcário, de cálcio. O gesso agrícola, infelizmente, não acumula cálcio para aumentar a saturação por bases. Tá? Por quê? Porque quem aumenta a saturação por bases, além do cálcio, é o carbonato do calcário. O gesso agrícola é base sulfato. Então, ele não tem o poder de aumentar a saturação por base. Tá? O sulfato, ele não é neutralizador de solo. O carbonato, sim, do calcário. Tá? Então, o gesso não resolve muito a nossa vida nessas circunstâncias. Joia? Tem uma pergunta do Fábio também, Obuki. O que você tem a dizer sobre supercalagem? Eu creio que deve ser subir a V% em torno de 80, 85. Bacana. Eu, particularmente, quando eu vou corrigir solo, eu elevo a saturação a 80, 85. Por que que eu faço isso? Porque experimentem fazer, pegar um solo desse aqui, por exemplo, vou falar aqui. Experimentem pegar um solo aqui, ó, desse aqui, ó, 34, vai. Vou pegar esse solo aqui, número 11. Pega essa área aqui, que está com 34% de saturação, e faz um cálculo para 60. Aí você faz aquela continha, né? Necessidade de calagem é igual a 60 menos o 34 vezes a CTC, dividido pelo PRMT do calcário. E começa a mensurar nos anos seguintes. Ela não vai a 60. Por que que isso acontece? Porque o calcário, a solubilidade do calcário é muito baixa. Então, e como que a gente consegue resposta? Como é que eu consigo afirmar isso para vocês hoje? Porque eu venho fazendo análise de ano após ano. Então, eu já trabalhei muito, eu trabalhava com fazer a correção para 60. E me questionava, mas de acho. Eu estou colocando para 60 e não está indo para 60. Aí eu começo a fazer o contrateste. Eu coloco para 70, coloco para 80 e coloco para 90. Eu falo, poxa vida, aqui, ó. Quando eu elevo para 80, 85, eu consigo atingir os 60 que eu quero. E aí eu continuo fazendo isso aí. Eu, particularmente, faço para 85. Tá? Agora, a supercalagem, ela não está apenas relacionada
a quantidade do calcário que eu aplico na área. A supercalagem ela está relacionada ao não revolvimento da área. Porque todo cálculo de adubação que a gente faz é baseado em 20 centímetros, ou seja, na camada arável. Não é um crime eu recomendar 4, 5 toneladas de calcário por hectare. O crime, às vezes, é eu recomendar 4, 5, 8 toneladas e não revolver. Elevar, por exemplo, a 80, 85 e não revolver. Isso sim. Aí eu vou ter supercalagem na camada superficial, eu vou ter um ambiente oxidativo muito intenso e eu vou inviabilizar todos os micronutrientes. Aí sim, isso é problema. Então, às vezes o que eu falo aqui, quando eu falo aqui, eu falo cerrado, condição de cerrado, eu não posso ir lá no Rio Grande do Sul e falar o que eu estou falando aqui para vocês. Por quê? O que, que eu iria dizer no Rio Grande do Sul? O que eu vou dizer aqui para vocês? Se vocês me perguntarem, mas eu tenho que revolver o solo? Eu vou dizer sim. Mas eu vou acabar com a matéria, eu vou acabar com o plantio direto? Se eu precisar, sim. Se eu tenho uma dor de estômago e o meu médico diz que o meu problema eu vou corrigir com tratamento de via remédio, uma medicação, bacana, melhor. Agora, se essa dor de estômago agravar e ele falar que eu tenho que fazer uma cirurgia, eu vou ter que fazer a cirurgia. Se eu estou com um problema, com uma problemática em subsuperfície, e eu estou aplicando calcário e não está fazendo efeito, está virando supercalagem, porque está colocando só na superfície, eu tenho que parar e enterrar. Eu não vou falar isso no Rio Grande do Sul, porque o Rio Grande do Sul, o perfil de solo é uma outra característica de perfil de solo do norte. No Rio Grande do Sul, se você cavar uma trincheira e for a 1 metro de profundidade, o solo que está a 1 metro, ele tem a mesma característica química do solo que está a 5 centímetros. Para nós, não. Para nós, nós temos um problema muito sério, nós temos solos pobres. Tá? Então, à medida que eu aumento a profundidade que eu faço a amostra, eu tenho um solo mais pobre. E, às vezes, pode ser que esse meu plantio direto dure 5, 8, 10 anos, mas uma hora eu vou ter que entrar, eu vou ter que incorporar calcário. Nós já estamos incorporando calcário, nós já estamos aplicando calcário em superfície, nós estamos aplicando adubação em superfície, nós estamos desafiando muito o ambiente. Bacana isso, porque até o... Teve uma pergunta aqui do Emerson, né? O Alexandre até respondeu. Para 80, mas a gente vê o quê? Que nessa região nossa, igual você falou bem do Rio Grande do Sul, o pessoal fala em plantio direto, mas o plantio direto que a gente vê é o quê? O pessoal faz só a palhada, a gente vê até por causa de clima, que a palhada aqui não dura, né? E eles acham que já está fazendo plantio direto. Então, o plantio direto, o Alexandre até respondeu aqui, que se faz com um solo bem equilibrado, eu acho que a base vem muito em cima disso aí, até que o Alexandre posicionou, né? Não tem como eu fazer um plantio direto sem que toda a estrutura do meu solo esteja pronta, senão eu vou ter que fazer isso que você falou, né? Eu vou ter que mexer. É isso aí, Lucas. Exatamente. Muita gente pensa que está fazendo plantio direto, mas às vezes está fazendo o que a gente chama de cultivo mínimo, né? E não plantio direto. Plantio direto você vai conseguir fazer a partir do momento que o seu solo está com os níveis, né? Principalmente quando a gente pensa aí em acidez de solo controlados, né, professor? É essa linha. Nós entramos numa onda de plantio direto e eu sou totalmente favorável ao plantio direto. Só que nós entramos numa onda, nós começamos a fazer o plantio direto sem ter feito bem feito o convencional lá atrás, tá? Nós entramos na questão do plantio direto, economizando combustível, economizando algumas operações, e faz todo sentido hoje, se a gente pensar em captura de carbono, que nós vamos ouvir falar bastante, nós vamos ter que integralizar ainda mais, intensificar ainda mais o plantio direto. Mas é que nem eu falei do tratamento médico, se eu consigo com remédio só, bacana. Se eu tiver que fazer cirurgia, eu tenho que fazer, não tem remédio que substitui a cirurgia. Assim como não tem produto, ah, eu
vou colocar o calcário, vou colocar o gesso para o gesso que desce levar o calcário. Negativo. Não acontece. O calcário desce sozinho. Quem fala isso é balela. Gesso agrícola não leva calcário para baixo. Tá? Calcário, se eu tiver deficiência, eu vou ter que empurrar ele para baixo. E a forma que eu tenho de empurrar é grade. Tá? Ah, mas o sistema radicular, bacana. A matéria orgânica de decomposição vai levando, mas isso leva anos. É, nos anos, década de 70, a gente produzia 35 sacos de soja e não fazia safrinha. Hoje, nós estamos produzindo 70 sacos de soja e na mesma área estamos produzindo 140 sacos de milho safrinha. Quando eu entro numa silagem, eu estou fazendo 50, 60 toneladas de matéria natural. Eu estou fazendo 20, 25 toneladas de matéria seca. Eu estou aumentando a performance. O custo do milho está aumentando e eu vou ter que correr atrás ainda mais. Eu vou ter que aumentar mais a performance. Eu vou usar um híbrido melhor, mas ele vai comer um pouquinho mais. É um atleta de alta performance, de alto rendimento. Eu vou precisar trabalhar isso aí com uma assertividade maior. Tá? É bacana. Eu não estou preocupado em correr aqui, tá, pessoal? Ô, Buque. Eu estou preocupado na qualidade da informação. Eu acho que esse tipo de discussão acaba ficando mais rico do que eu ficar passando todos os slides. Vamos você lá. Você fala, viu, Buque? Você quer que vai parando com as perguntas ou vai tocando? Você manda. Não. Ô, Buque, e assim, como a turma toda aqui é a galera do leite, né, eu gosto sempre de fazer analogia com gado PO. Né, e não adianta o agricultor ver o vizinho com o milho lá bonito lá, e ele trata bem e achar que aquele milho vai dar certo na propriedade dele. Né? Se ele está com gado PO e tratar dele com capim, ele não vai produzir os 40 quilos de leite. Né? Vai produzir 15, vai produzir 10. Né? Então, se o agricultor está querendo plantar o milho top, ele tem que cuidar da melhor forma possível. Né? Dar o melhor manejo, adubação, tratos culturais. O Carlos perguntou aqui, Buque, se você recomenda a aplicação do gesso junto com o calcário para eficiência de operação. Assim, É uma boa pergunta, mas é o seguinte, como é que você vai misturar? Eu já vi, tá, fazendo. Usina que tem máquina pesada, às vezes faz isso. Só que o calcário, você vai ter um probleminha aí. O calcário, ele é muito seco. O gesso, ele tem uma umidade de pelo menos 15%. Então, você vai pegar um pó calcário, tá, com um produto que tem uma umidade de 15%. A mistura não fica boa. Mas vamos supor que você misture. A proporção não é a mesma. A proporção do calcário vai ser maior do que a proporção do gesso. Como é que você vai acertar isso na prática? É um outro pepino, tá? Eu me preocuparia muito mais em fazer uma aplicação bem feita de calcário o quanto antes possível. O gesso eu faço na boca do plantio. Não tem problema. A solubilidade do gesso é relativamente alta em relação ao calcário. O calcário é melindroso. Então, é uma operação difícil de fazer. Eu faria ela com calma, com equilíbrio. Depois, o gesso eu faço lá na frente, numa velocidade um pouco mais rápida, que me permite isso. E eu já vi a mistura, tá? Eu já vi a mistura e já vi a aplicação. A aplicação fica muito boa. Esses 15% de umidade do gesso ajuda na aplicação do calcário. O difícil é você fazer a mistura do bolo bem feita antes de botar o bolo no forno, tá? Isso é difícil. Joia! Postada, nós estamos com o tempo aqui, eu estou por conta de vocês, tá? Se tiver mais pergunta, pode... Eu posso seguir, acabou aqui por enquanto. Tá. Então tá, antes de... Nós vamos voltar semana que vem falar disso aqui, nós não vamos conseguir tocar todo o assunto, mas para a gente fechar pelo menos essa parte, eu queria falar de algumas inconformidades que existem em relação à extração e exportação, tá? Para a gente, pelo menos, ir embora com essa mensagem e depois voltar com essa caracterização aqui. Quando a gente fala de fertilidade, pessoal,
Não tem o certo, não tem o errado. Eu aqui, eu estou falando para vocês algumas opiniões minhas. Se a gente pegar uma análise de solo que nem essa aqui, que eu mostrei agora há pouco, e entregar 10 consultores, é possível, é provável que tenhamos 10 recomendações distintas. Eu acredito piamente nisso aí. Qual que está certo e qual que está errado? Não tem certo e não tem errado. Existem linhas de raciocínio distintas, tá? Por isso que eu provoco vocês a fazerem recomendação. Porque é fazendo que a gente vai aprendendo, vai desenvolvendo. Tá? Ou se junta com um colega, pede opinião. Nunca vai numa fazenda, pega uma análise de solo e tenta interpretar na frente do produtor. Traz para casa, pergunta, troca ideia. Hoje com o WhatsApp está muito fácil. Tá? Então, exercita. E eu falo para vocês, não tenham medo, porque nem entre os pesquisadores eles se entendem. Tá? Por exemplo, aqui o nível de extração. E aqui, quando eu falo em silagem, a minha preocupação agora é que é o seguinte, quando eu falo de grão, eu fico restrito na extração. Só. E eu reponho a extração. Porque a planta fica, eu levo o grão. Quando eu falo de silagem, a minha preocupação, ela triplica. Porque aí eu estou levando tudo embora. Eu levo embora o grão, eu levo embora a planta. E aí eu tenho que considerar extração e exportação. Agora, olha lá. Esse aqui é um trabalho de sete caras top, né? Pesquisadores, desde a década de 70, né? 60, 70, até próximos aí. Próximo até a década de 90, tá? Os papas da adubação. Quando eles vão falar em nitrogênio, por exemplo, olha aqui. Aqui o autor 1, 2, os sete autores. Tem um autor que fala que a planta de milho que consome 27,7 quilos por tonelada de grão produzida. Esse outro autor falou em 20. Olha que disparidade. Agora, na hora que vai para fósforo, tem um autor que falou em 4,7 quilos por tonelada. Outro falou em 3,6. Olha que diferença. Quando vai para o potássio, um falou em 25, o outro falou em 17. Lembra naqueles equívocos da amostragem de solo que eu mostrei? Existem aqueles equívocos, existem equívocos de laboratório, existem equívocos de níveis de extração. É bom ou é ruim isso? É ruim porque não chega a um acordo. Mas é bom porque também dá permissibilidade para nós errarmos. Agora, eu não vou ficar insistindo no erro. Como é que eu vou minimizar meu erro? Mantendo histórico. Mantendo histórico. Tentando entender melhor a situação. E também não vou posicionar um híbrido naquelas 15 áreas daquele produtor de Iberaba. Porque eu também vou estar errando se eu não olhar a análise. E aí, enfim, aí eu pego a média e pela média de exportação. Joia? Então eu tenho aqui uma tabela de extração, uma tabela de exportação. Eu vou pegar a tabela de exportação, que pega o total. Eu converto aqui em grãos, eu criei isso aqui para grãos, estou falando de 200 sacos, que vai me dar uma silagem de 60 toneladas, tá? De 60 toneladas para cima, de matéria natural. Eu converto isso aqui, então, 12 toneladas, eu tenho aqui extração de quilo de nutriente por tonelada produzida de milho, então eu tenho aqui, ó, 14,4 vezes 12, que vem de 12 toneladas. Então, eu vou precisar de 173 quilos de nitrogênio. Quando eu falo de fósforo, faço a mesma conta, pego esses 3,4, as 12 toneladas, só que aqui eu converto o fósforo, tá? Porque aqui na tabela está fósforo, e aí o que eu faço? Na adubação, isso aqui mais para complicar a cabeça, né? Quando eu compro o adubo, eu não compro P, eu compro P2O5. Então, eu converto isso aqui para P2O5. Ou seja, resumindo, tá? Não precisa ficar em decoreba. Eu detesto decoreba. Eu preciso de 93 quilos para produzir esse volume de P2O5. E o potássio, a mesma coisa. 4,3 vezes 12 toneladas. Eu converto em K2O, que aqui está em K. Converto em K2O. Preciso disso aqui. Então, basicamente, pessoal, para mim produzir 200 sacos de milho ou 60 toneladas de matéria natural para cima...
pela tabela de exportação, eu preciso de aproximadamente essa quantidade dos nutrientes para a planta. Isso aqui, traduzindo em formulação, peguei as formulações mais utilizadas na silagem, me daria uma recomendação de 310 kg de 4,30,10, 155 kg de 20,020 e 290 kg de 45,00, que é a ureia, tá? Eu não, como disse para vocês, eu não gosto de jogar dinheiro fora, não gosto de enterrar dinheiro. Eu evitaria trabalhar com ureia o máximo possível. Essa formulação aqui é ureia, não tem como escapar, aqui é ureia, vou trabalhar com ureia protegida, se for o caso, e aqui é ureia cru, com cloreto de potássio. Eu evito trabalhar com isso, trabalho com uma concentração um pouco menor, que sai a ureia daqui e entra o sulfato de amônio. Tá? Por que que eu faço isso? Para a gente finalizar a conversa de hoje. Eu faço isso pelo seguinte, eu sei que a ureia aplicada na superfície, aqui, pessoal, eu queria que vocês refletissem, tá? O que que predomina, qual a adubação nitrogenada que predomina para os produtores de silagem? Ureia. Coloca o adubo na base, seja MAP, seja o formulado, aquele 4,30,10, e vem com a ureia em cobertura. Olha esses dados. A ureia aplicada em superfície, ela chega a perder 100 kg de N por hectare, né? Até 30 dias após a semeadura, chega a perder 47,5% do aplicado. Quanto à ureia incorporada, ela perde 4,8%. Então, não vamos incorporar a ureia. O produtor nenhum vai incorporar a ureia. Por isso que eu substituí a ureia pelo sulfato de amônio. Traduzindo isso aqui, tá, de uma forma mais entendível possível, a cada 100 pila que eu coloco de adubação de ureia, a cada garopa que eu coloco no solo, na minha adubação de cobertura, eu perco uma onça. Eu perco R$50. A cada R$100 de adubação com ureia, se eu não for muito assertivo, se eu largar só por conta da condição de aplicação, eu perco R$50, tá? Só para traduzir isso aqui em miúdos. E quando eu substituo isso aqui por sulfato, para que eu não perca esses R$50 a cada R$100 perdidos, aplicados, eu tenho isso aqui, como nós dissemos agora há pouco. Esse aqui é um trabalho do professor Malavolta ainda em 90 mil análises de solo. Em 90 mil análises de solo, o teor de enxofre no solo identificado foi o seguinte. Teores muito baixos, 45%. Teores baixos, 21% das áreas. E teor médio, 12%. Ou seja, de 90 mil áreas, eu tenho 66% baixo, tá? E 88% das áreas estão deficitárias em enxofre. Por quê? Porque o enxofre vai embora do perfil. Joia, então eu preciso ter atenção por isso aqui, pessoal. Vocês perguntaram do gesso agrícola, é muito factível que se use. Eu falei da questão da ureia, da questão do sulfato, um pouco da extração, tá? Eu acho que até respeitando um pouco do horário de vocês, pessoal, eu acho que paramos por aqui e voltamos na quarta-feira que vem a partir desse ponto, pode ser? Pode ser, professor. Pode ser. Podemos. A gente tem perguntas aqui para tirar dúvidas do pessoal até nesse ponto aqui. Vamos para as perguntas, faço questão de responder. E aí, em respeito, né, ao horário, a gente sabe que nesse mundo de pandemia está tendo muita reunião assim. É um tema bastante extenso, né, Book? A gente sabe que o tempo acaba sendo curto, até para não ficar muito cansativo, para a turma que já está cansada do dia. Mas vamos abrir aí para perguntas e a gente está disponível aí. Né? E já, a turma até já ir pensando para os próximos módulos aí. Mas vamos lá, pessoal. Quem tiver pergunta, tiver dúvida,
Já vamos lançar, tá bom? Beleza, tem uma muito bom. O tema é muito abrangente. A turma aqui já tem um nível de conhecimento bom, né? Devido aos treinamentos que eles têm no projeto. Então, aí a gente vai tirando as dúvidas aqui e vai aprofundando aí para o segundo, vai sendo melhor ainda. Tem uma primeira pergunta aqui do Darizon, que o que você tem para falar a respeito do nitrato de amônia no lugar do sulfato? No Seniberut, Darizon, tá tranquilo. bom ponto. Tá. O nitrato, eu não tenho. O nitrato seria uma boa fonte. Eu compararia o seguinte: se você me perguntasse da ureia ou do nitrato, ficava mais fácil de responder, né? Eu iria por nitrato sem medo de ser feliz. Nitrato ou sulfato, eu iria para o sulfato por causa do enxofre. O nitrato de amônio é mais complicado para aquisição dele, porque por conta de ele é explosivo, né? Tem uma regulamentação muito forte do Ministério do Exército no controle da comercialização do nitrato. De qualquer forma, você pegar algumas fontes, não sei se vocês trabalham já com alguma empresa de adubo, mas a Iara, por exemplo, tem um nitrato com sulfato, né? Eu partiria, sendo direto, eu partiria para o sulfato por causa do enxofre. Mas o nitrato é uma baita fonte. A última seria a ureia. Beleza. Tem uma pergunta aqui do Alessandro, que tinha feito antes quando estava passando na planilha lá, que em áreas de baixa matéria orgânica, né, e baixos teores de micronutriente, o que você pode falar do uso do esterco de galinha? Fantástico, fantástico, tá? O esterco de galinha, se eu puder, o máximo que eu puder utilizar, eu vou utilizar, que vai aumentar a matéria orgânica, e o esterco de galinha tem muito amônio. Tem muito amônio e isso a planta vai absorver, vai ser absorvido excelente. Nossa, se eu puder usar a cama de frango, fantástico, vai aumentar muito a matéria orgânica. O maior desafio em fertilidade do solo, para os solos de cerrado, não é nem aumentar fósforo, potássio, magnésio, cálcio, nada, é aumentar a matéria orgânica. E a melhor forma de aumentar a matéria orgânica é através de uma fonte como essa, por exemplo. Não, muito bom. O Júber, ele está com a pergunta aqui. Às vezes, se não tiver como agora, uma sugestão para a gente fazer no vigências, Book, é para silagem, sabe? Em relação, como fez para grão, fazer para toneladas. Sim. Aí, se não tiver agora, Sim. A gente pode pensar em trazer esses níveis de por tonelada de matéria seca ou até de matéria original no próximo, né? Os níveis dos principais nutrientes, né? Esse era até o próximo slide, tá? Era o próximo. Ah, não, bom demais. A gente fez um comparativo para grãos e aí nós vamos entrar na silagem, porque é aquela questão, né? Qual que é a melhor recomendação para silagem? A melhor recomendação para grão, tá? E aí eu faço todo um exercício baseado na extração de matéria verde, de nutrientes por tonelada de matéria verde. É o Alexandre, o supervisor, gesso. Não entendi direito, Alexandre, se você quiser até fazer a pergunta aí, que você colocou, interpretação e recomendação. Critérios para recomendação de gesso. Entendi, desculpa, Joia. Alexandre. É isso aí. Bacana. O critério que a gente usa para recomendação de gesso, a primeira coisa que eu olho é o enxofre de 0 a 20. Se tem enxofre de 0 a 20... bacana, não necessariamente eu preciso trabalhar com gesso. O critério mais crítico seria alumínio de 20 a 40. Só que eu sei que de 20 a 40 muito pouca gente faz análise. Mas seriam os dois principais critérios. Faltou enxofre de 0 a 20, eu já vou entrar com gesso. Não falta enxofre de 0 a 20, mas... De 20 a 40, tem excesso de alumínio, tem excedente de alumínio, como eu mostrei em algumas análises, aí eu tenho que entrar com gesso. Porque por mais que eu utilize, vamos imaginar que se eu utilizasse o calcário e enterrasse o calcário em 20 centímetros, ou sei lá, colocasse uma grade de 32 polegadas e incorporasse esse calcário a 20 centímetros. Abaixo de 20 eu não consigo. Aí vai o gesso. O gesso desce e ele indisponibiliza o alumínio
momentaneamente nesses baixos de 20 centímetros. Tá? Então, seria esses dois critérios. Não, o teor de alumínio, que se você avalia de 20 a 40, Book, é na casa aí de 0,5 para já entrar com gesso? Ou a saturação? Se a gente pegar qualquer manual de fertilidade, aqueles manuais que foram feitos na década de 80, ele vai dizer que é o seguinte: quando você tiver teor de alumínio acima de 20% de saturação de alumínio, ele passa a ser prejudicial. Mas hoje, pelos materiais que a gente tem, pelo nível de exigência que a gente tem, principalmente para milho, algodão, são culturas mais sensíveis, a gente sabe que eu tenho que trabalhar o alumínio mais próximo de zero possível. Eu tenho que indisponibilizar o alumínio no sistema para que a planta tenha um trânsito livre para descer e para poder capturar o máximo possível de umidade do solo. Agora, o Bruno perguntou aqui, quando a calagem é necessária, como fica a questão de intervalo de 90 dias entre a calagem e a adubação potássica? Eu não tenho tanto receio quanto a adubação potássica, não, tá? E a história de que eu tenho, também está escrito nos livros lá atrás, né? Eu tenho que ter um intervalo de 90 dias para o calcário reagir. Assim, desculpa até o termo, mas é um pouco balela isso aí. Porque se eu fizer adubação 90 dias antes do plantio, vamos dizer que eu estou plantando em outubro. Então, vou ter lá agosto, setembro, outubro. Julho, agosto, setembro. Vamos supor que eu fiz o calcário no final de junho ou começo de julho. Que chuva que eu tenho julho, agosto e setembro para esse calcário reagir? Praticamente não tenho chuva. Então, no primeiro ano que eu faço a calagem, infelizmente, a reação do calcário é muito lenta. Por isso que a gente eleva um pouquinho a mais da saturação para que seja tentar ser um pouquinho mais rápido, tá? Agora, a relação com a adubação potássica não tem tanto problema. O problema é do calcário a lanço com o fósforo. Aí sim é problema. Oi. Eu acho que essa pergunta dele tá até um pouco naquela linha do que a gente vê aí na faculdade, quando a gente fala sobre a disponibilidade de potássio de acordo com a relação cálcio-magnésio, sabe? Eu acho que está mais ou menos nessa linha aí, de atrapalhar, né, ou de beneficiar a absorção do potássio através dessa relação aí. Mas se você atingir, por isso, o que é o cálculo de saturação por base? Por exemplo, eu tenho que ter lá 60% de saturação por base. Significa, quem são as bases? Cálcio, magnésio e potássio. Não é importante apenas ter 60% da CTC saturada em cálcio, magnésio e potássio. Eu preciso ter 50% saturado com cálcio, 20% com magnésio e 5% com potássio. Eu elevei para 60 ou para 70, o balanço está equilibrado, não vou ter problema de absorção. E quando eu coloco os dois, e vamos supor que eu coloque lá o calcário e não revolva, coloco o potássio e não revolva, o calcário não vai descer, o potássio vai descer, porque ele tem uma descida no perfil significativa. Tá? Então, não tenho tanto problema com relação a potássio e calcário. O maior problema é calcário e fósforo. Esse sim é problema. Tá bom, o Wagner falou, mas e o nível de alumínio, da saturação de alumínio em 2040? Você falou, né? Isso. Alumínio é tolerância zero. Tanto de 0 a 20, quanto de 20 a 40, a tolerância é zero. Quanto menos tiver... Não, João. E eu acho que você respondeu também um pouquinho aí junto com o Rodrigo a questão do Luiz Fernando, que é se eu jogar o calcário hoje, fazer o preparo solo, né, gradear e arar, e fazer o plantio imediato, eu vou ter alguma reação com o fósforo? O ano que você faz o calcário... Vamos supor que eu faço o calcário agora. Nós estamos, né? Vamos supor que a gente faz o calcário agora. Nós estamos em agosto, né? Eu vou enterrar esse calcário.
Se eu enterrar o calcário e depois fazer o fósforo a lanço, é muito melhor. Por quê? Porque eu vou enterrar o calcário, vou colocar o calcário numa posição e estou colocando o fósforo em outra posição. O calcário daqui até o plantio, outubro, por exemplo, outubro, novembro, vai reagir muito pouco. E eu, é capaz até e provável que minha produção esse primeiro ano seja pior. Por que que ela pode ser pior? Primeiro, o calcário está reagindo pouco e eu aerei o solo, quebrei a estruturação do solo. Eu tornei esse solo com uma penetração, uma infiltração muito maior. Se eu tiver um veranico, um corte de chuva, esse solo vai ter uma infiltração muito maior. A água vai embora muito mais rápido e a planta pode sentir. Mas é um ônus que eu pago de corrigir, tá? Eu preciso corrigir. No ano seguinte, aí eu não vou ter tanto problema de drenagem e eu vou ter as bases mais equilibradas. A partir do outro ano, eu vou produzir mais. Então, quando a gente faz correção de solo, é normal que a gente vê uma ligeira queda de produção no primeiro ano para depois recuperar. Solo é longevidade, né? Nada que eu faça no solo aqui, eu vou ver o resultado, às vezes, nesse primeiro ano. Tá. Não, joia. O fato que está comum aqui é o calcário dolomítico ainda tem uma grande quantidade de cálcio. Tenho visto que as relações cálcio-magnésio, tendo visto, né, pode ficar desproporcional em relação 5:1. Mesmo assim, vale a pena utilizar o gesso como enxofre, como fonte de enxofre? Vale. Nós temos uma grande preocupação com magnésio. Por quê? Vamos supor que eu tenho uma condição que foi dita há pouco. Vamos supor que eu tenho uma condição que eu tenho cálcio, o cálcio esteja baixo. E eu tenho uma saturação alta, eu não vou colocar calcário. Eu posso repor cálcio via super simples tem cálcio, super triplo tem cálcio, gesso agrícola tem cálcio. E eu ainda posso até pegar aquela fonte de nitrato de cálcio, que também tem cálcio. Então, tem aí, se tem aí 3-4 fontes de cálcio. Vamos supor que eu tenha um problema de magnésio. O magnésio esteja baixo, o cálcio está alto e a saturação está equilibrada. Eu não vou colocar calcário. Qual fonte de magnésio que eu tenho? Eu não tenho uma outra alternativa. A única fonte de magnésio que eu tenho é calcário. Eu tenho a Mosaic, por exemplo, tem um produto que é o Camag, que tem potássio com magnésio, mas o custo é altíssimo. Pouca gente usa isso em lavoura de milho, principalmente silagem. Tá? Então, a única fonte que eu tenho de magnésio é calagem. E eu só coloco magnésio quando eu coloco calcário. Eu, particularmente, prefiro muito mais o calcário dolomítico. Quando eu vou fazer calagem, Eu gosto de levar o magnésio sempre um pouco para cima, porque eu sei que ele vai me faltar lá na frente. Ele pode me faltar lá na frente. E assim como eu disse, com enxofre está ligado com a absorção de nitrogênio, o magnésio está ligado com a absorção de fósforo. O magnésio é um carreador de fósforo dentro da planta. Eu posso ter 100 ppm de fósforo. Se o magnésio estiver baixo, a planta vai apresentar deficiência de fósforo. Então, o magnésio é uma grande preocupação hoje da agricultura. Você chega a recomendar ele, como a gente sabe que ele é uma das ferramentas aí até para a realização da fotossíntese, né, Buc? E foliar em caso o nível de solo esteja baixo? Não tem como a gente suprir ele, foliar, porque é um elemento que a planta vai precisar de aproximadamente uns 40 quilos de magnésio, tá? Infelizmente, a gente não consegue suprir via foliar. Você não consegue Beleza. Fazer essa reposição de forma foliar. Você Bom. Pode fazer um paliativo, mas é paliativo. O Fabrício perguntou aqui. No caso daquela supercalagem que você falou, se não for ter o revolvimento, você tem e precisa jogar o calcário, você tem um limite ali, se não for ter revolvimento de quantidade de calcário? Boa. A gente costuma trabalhar, se não for ter revolvimento do calcário, um limite que vai em torno de 1,5 tonelada a 2 toneladas por hectare, no máximo. Vamos supor, então, que você tem uma recomendação de 4 toneladas de calcário. Faça
Se você for fazer superficial e não for enterrar, faça duas esse ano e duas no ano que vem. Parcele essa adubação para você não sobrecarregar ou não ter um problema excessivo da supercalagem na superfície. Muito bom. Os supervisores têm mais alguma pergunta no grupo seus aí, pessoal? Léo, Fábio, Léo Cádio, Alexandre. As minhas aqui acabaram. Não, muito bom. Então, eu acho que é isso aí, o Book, Rodrigo, pessoal. É, eu creio que a turma gostou bastante aí. É, na próxima a gente vai aprofundar um pouquinho mais, né, Book? Sim, na próxima vamos fazer um cálculo, vamos fazer alguns cálculos de recomendação de adubação baseado até nas análises focadas em silagem. Anteriores. Tudo de bom. Muito bom. A gente está aí com a atenção até de 60 pessoas aí até agora. É, na próxima eu creio que o coordenador vai estar junto com a gente aí, o Walter, né? E tá chegando perguntas aí. Bacana. Quais critérios utilizar para escolher um calcário dolomítico? PRMT, cálcio, magnésio. Oi? Vamos responder mais essa aí do Rafael e pegar a turma para que quem tiver mais perguntas, para a gente trazer aí no, na semana que vem. Né? Aí A gente pensa na questão do grupo, igual o Walter falou, ou vamos mandando supervisores, a gente faz um bloco de perguntas aí. Ok. Aí só essa aí, qual critério que você tem utilizado? Para a recomendação de calcário dolomítico, é isso? Isso, PRNT, cálcio, magnésio. Tá. Quando eu vou fazer uma calagem e eu vejo que o teor de magnésio, por exemplo, aquela amostra que eu mostrei, a análise que eu peguei, que a saturação estava de 34. E ali, tanto o cálcio quanto o magnésio estavam baixos. Ambos estavam baixos. Qual seria uma recomendação minha? Eu ia entrar com dolomítico. Por quê? O dolomítico ele tem 12% pelo menos de MgO, tá? E 5% de CaO, 5, até mais, 5, 10% de CaO. Eu ia entrar com dolomítico e numa circunstância de ter que fazer, de ter alumínio, eu ia estar entrando com gesso agrícola. Com certeza, a adubação que eu ia fazer é a base super simples, que também tem cálcio. Então, toda a reposição de cálcio ia se acumulando por outras aplicações também, que não apenas o calcário. E a minha preocupação é elevar o magnésio, porque o cálcio ia conseguir elevar, além do calcário, com outras fontes. Tá? Nós tivemos uma infelicidade, pessoal. A legislação brasileira é o seguinte, calcário dolomítico, qual que é o critério? 12% de MgO, acima de 12% de MgO. Calcítico, 5% de MgO. E aí tinha um magnesiano no meio. O magnesiano era de 5 a 12% de MgO. A legislação do Ministério cortou a categoria do magnesiano. O que acontece com isso? Acontece que um calcário que antes era magnesiano, com 10%, 8% de MgO, ele passou a ser dolomítico. Eu posso até na próxima trazer esse em slide que fica mais fácil de entender. Então é o seguinte, antigamente, para o calcário ser dolomítico, ele precisava ter 12% de MgO. Atualmente, para ele ser dolomítico, com 6% de MgO ele já é dolomítico. Quando eu vou recomendar um calcário, que eu quero que seja dolomítico, porque me faz falta o magnésio, eu indico para o produtor o seguinte, compre o calcário dolomítico, exigindo que ele tenha pelo menos 12% de MgO, porque aí é como se eu estivesse referenciando a legislação antiga. É muito bom. Então, eu foco muito no magnésio quando vou fazer calagem, porque eu sei que é a única oportunidade que eu tenho de colocar o magnésio no sistema. Não, muito bom. Então, é isso aí, turma. Eu queria agradecer o professor Buki aí pela aula. Igual o Dourado ali falou, uma verdadeira aula. Isso é bom demais aí para a turma, para a gente.
Agradecer o Rodrigo pela presença e a participação aí com a gente. Agradecer a presença de todos os técnicos que estão aí até agora, né? 9h30 da noite. Obrigado. Agarrado aí, firme com a turma, fazendo pergunta, querendo tirar dúvidas. Eu creio que as duas próximas aulas vão ser muito boas também. E conte com a gente o que precisar. Tá joia, turma? É isso aí, moçada. Eu mandei aí no chat os contatos dos RTVs das regiões. Quem precisar de qualquer tipo de apoio aí com relação a posicionamento de materiais, né, tirar qualquer dúvida com relação aos milhos ou qualquer outras questões, pode trazer para a gente aí, tá bom? Estamos à disposição. E até semana que vem. Obrigado, moçada. Valeu, moçada. Muito obrigado pela atenção aí. Desculpa por esse tempo, tá? Isso, foi muito bom. Obrigado. Fica com até Deus. Até quarta que vem. Até. Dá um tchauzinho pro Fábio aqui, que pediu para dar um tchau para ele. Falou, um com Deus. Um abraço. Obrigado. Tchau, tchau.